Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos mais uma vez ao canal do Ateliê Fios e Pets, o seu canal de costura criativa e patchwork. E trazendo para vocês hoje essa fofurice, um porta-máscara muito fofo, muito fácil de fazer. As iniciantes vão tirar de letra e depois, pessoal, você pode também usar como um porta-absorvente. Ou não, então você troca o tecido, né? Coloca o tecido mais feminino e usa, vende como um porta-absorvente mesmo. Enfim, o que não falta é ideia para uma peça linda como essa, né, gente? Vamos combinar. Pessoal, vai estar passando aqui do meu lado um videozinho explicando como é que você acessa a playlist do canal. E eu vou deixar sugerido para vocês aqui na descrição do vídeo a playlist de máscaras, tá? Porque lá também tem mais três ou quatro vídeos, se eu não me engano, de mostruário de porta-máscara. Com certeza você também vai gostar. Depois que você assistir esse vídeo, dá um pulinho lá. Com certeza você vai achar um outro vídeo que também te agrade. Combinado? Então é isso, pessoal. Chega de muita conversa e vamos direto pro passo a passo. Então, pessoal, vou passar para vocês as medidas. É bem rapidinho, vocês vão ver que vai ser um tutorial bem simples, mas que fica uma graça. E que também depois vocês podem usar como um porta-absorvente, pode diminuir, fazer como um porta-cartão, enfim, botar a criatividade para rolar, tá? Aqui, olha, do tecido principal e do tecido de forro, nós vamos cortar na medida de 14 por 50, os dois, tá? No tecido principal, eu entretelei, tá? Aqui é uma entretela bem fininha de papel, aquela que tem cola de um lado só. Aí eu coloquei o lado da cola com o lado avesso do tecido, passei e aí fica assim, ó, firminho. É aquela mesma entretela para fazer colarinho, punho de camisa social, tá? Pode ser também a entretela de tecido, quem não achar de papel. Pode ser manta, quem quiser fazer com manta, pode ser feltro. Você pode escolher nylon dublado, nylon acoplado. O estruturador você pode escolher o que você tiver aí, tá? Eu resolvi fazer com a entretela, que fica mais em conta, e é também para mostrar uma variedade para vocês, não fazer sempre só com manta, tá bom? Nós vamos precisar também, olha, de um tecido medindo 5 por 6, e nós vamos dobrar ele, olha. Daquela forma como se fosse um viés. Dobra primeiro no meio, depois traz as pontas para o meio, assim, e depois dobra de novo, tá? E aí, quando a gente for para a máquina, a gente vai passar uma costura aqui na pontinha e aqui para ficar igual, tá? Uma argolinha de chaveiro, que aí você pode pendurar na bolsa, numa mochila, se for de criança. Um botão. E o elástico roliço, aqui eu cortei 11 centímetros, que eu vou fazer o fechamento dele com o elástico assim, tá? Mas aí você pode usar outros tipos de fechamento, pode ser o botão tic-tac, aquele botão Rita de plástico, pode ser velcro, pode ser botão ímã, aí você fica à vontade, tá? Bom, para começar, nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos pegar aqui, olha, já tá entretelado, né? Como eu falei, vamos colocar frente com frente. É bem rapidinho, gente, o passo a passo. É bem simples a peça. Aqui, nós vamos achar o meio, ó, vou dobrar aqui no meio. Fazer um piquezinho. Achei o meio da peça. E vou colocar, olha, o meu elástico aqui, tá? Pra quando eu costurar, já costurar com ele junto. Deixa eu botar aqui um alfinete. Que a minha, meu clipe está longe de mim. Só para sinalizar aqui. E aí, vamos botar aqui por cima. Esse lado que tá com o elástico, a gente vai fazer uma costura direta aqui, tá? Dá um retrocesso aqui. Pezinho de máquina, retrocesso aqui no final. Já do outro lado, que é o lado que não tem
o elástico, nós vamos deixar um espaço aqui, ó, aberto, mais ou menos uns 3 dedos, para a gente depois poder desvirar essa peça. Então, a gente vai começar aqui, faz o retrocesso, chega aqui, retrocesso de novo, pula, retrocesso, chega aqui, retrocesso. As laterais, a gente não vai costurar agora, tá? Pronto, pessoal. Agora a gente vai fazer umas marcaçõezinhas aqui, tá? Nós vamos marcar, olha, da costura para dentro do tecido, 11 centímetros. Deixa eu marcar aqui no cantinho, que vai ser melhor depois. Ó, marcar aqui. E aqui também, ó. Pega da costura para dentro, tá? Vou marcar também desse outro lado de cá. E 11. Aqui desse outro lado também, tá? 11 e 11. Do outro lado também. E 11. Aí, agora nós vamos ao ferro, tá? Vou mostrar para vocês o que que a gente vai fazer. Deixa eu pegar meu ferro e a minha toalhinha. Pessoal, vim interromper aqui rapidinho, passo a passo, para lembrar você de deixar o like nesse vídeo, de se inscrever se você ainda não se inscreveu e também para te convidar a me seguir lá no Instagram, @crislt_coelho, tá bem? Continue com o passo a passo. Agora, nós vamos soltar aqui, ó. Por isso que a gente não costurou do lado. Vamos dobrar aonde a gente fez essa marcação de 11 centímetros, ó. Acerta aqui nas laterais e vamos passar, tá? Passa aqui, ó, que é pra ficar bem vincado aonde a gente fez aquela marquinha, tá? Aqui a parte do forro, ó, a mesma coisa. Talvez esse aqui não esteja dando para vocês verem, ó, mas a minha marquinha tá aqui. Então eu vou passar, ó, só o lado do forro. Acerto aqui as laterais. E vou vincar aqui, ó. Tá? Ó, ficou vincado, tá vendo? Agora eu vou pro outro lado. Vou pegar aqui, ó, separado. Não é para fazer assim junto, não, tá, gente? Ó, não é assim, não, tá? Primeiro eu passo o forro, depois eu passo o tecido externo que tá entretelado. Ó, acerto aqui as laterais. Essa é uma técnica bem bacana, gente. Se vocês mudarem o tecido, dá para fazer porta absorvente, que também fica num tamanho que cabe o porta absorvente aqui, ó. E é bem rapidinho de fazer, gasta pouco material. Quem quiser pode fazer para dar de brinde. Ó, então ficou assim marcado, tá vendo? Tanto o lado do tecido externo quanto o do lado do tecido do forro, tá? Agora, pessoal, o que que a gente vai fazer, ó? Nós vamos trazer a dobra, ó, para cá até chegar aqui, ó, na dobra do forro, tá vendo? Aí, ó, eu vou colocar vinco com vinco. Fazer até ficar aqui certinho. Dobra aqui, ó. Essa costura tá atrapalhando. Agora sim. Você vai ver que vai bater certinho, que a gente marcou bem certinho também. Vou botar aqui um pregadorzinho. Ó, vou fazer de novo para todo mundo entender. Pega aqui no vinco, ó, aonde marcou, vai trazer para cá, ó, ela vai automaticamente dobrar porque tá vincada. Essa partezinha aqui da costura, você dá uma vincada também, ou quando passar, passa ela junto. Que é para ele não atrapalhar quando eu for dobrar aqui, ó. Agora é só juntar vinco com vinco. Né?
Deixa bem emparelhado aqui na lateral, tá? Ó, aí vai ficar assim, ok? Agora, aqui tá o elástico. Vamos pegar aquele nosso pedacinho, né, de tecido que a gente fez, dobrou igual um viés, já passei as costurinhas. Vou colocar aquela argola de chaveiro e eu vou colocar aqui no meio, ó, bem aqui no meio, entre um e outro, tá? Deixa eu medir aqui certinho, que é para não ficar mais para lá nem para cá. Olha, aqui tem um intervalinho de 5 centímetros, então vou marcar aqui no 2,5 e vou botar aqui, ó, com a argolinha para dentro, tá? A gente deixa, ó, só um pedacinho aqui para fora. Vou botar aqui também o clipe para não sair do lugar. Pronto. Agora a gente vai passar uma costura de pé de máquina. Aqui, ó, dá um retrocesso. Vem, dá um retrocesso. E aqui também. Retrocesso. E aqui, tá? A gente tem um espaço que a gente deixou para desvirar dentro de um dos bolsinhos. Pronto, pessoal. Agora, ó, eu gosto de cortar esses biquinhos sem pegar na costura, tá? E aí a gente vai ver aqui qual é o lado. Esse aqui é o lado do elástico. A gente deixou aquele buraquinho, lembra? Que é por ele que a gente vai desviar, ó. Tá aqui, ó. E aí vamos puxando aqui para fora, ó, com calma, mas ele passa. A gente vai lá no fundo e começa a puxar. Desvirei, agora a gente vai no ferro, vai passar bem direitinho, tá? E aqui, olha, eu vou, antes de fechar esse buraquinho, a gente vai colocar o nosso botãozinho aqui, prega ele. E aí, depois sim, vem aqui, olha, com o pontinho invisível. Quem quiser passar na máquina, dá pra passar também, tá? Mas é tão pequenininho, já vou estar com a agulha mesmo, só fechar aqui, olha, com pontinho invisível. Que aí ele vai juntar aqui pra poder fechar e não ficar caindo essa parte de dentro. E aí, depois ele vai fechar assim, tá? Eu vou no ferro, vou fazer essas etapas aqui e já volto com a peça prontinha pra mostrar pra vocês. Pessoal, olha que coisa mais fofa que ficou. Aqui, olha, eu acabei decidindo colocar também um botão Rita, ó, aquele botão de pressão, para poder ficar melhor fechadinho, tá? E aí, olha, eu trouxe aqui a sugestão. Você pode também usar como porta-absorvente, ó, que cabe tanto desse maior quanto do menorzinho, ó. E aí, olha, só fechar aqui e deixar lá penduradinho na bolsa ou então dentro da necessaire. Olha que charme.
ou com porta-máscara mesmo, né? Que foi a ideia aqui para essa cliente que me pediu. Você pode fazer assim, olha. Você dobra a máscara, bota a parte do elástico para fora, né? Que é para a pessoa pegar sem ter que ficar mexendo na máscara. Vai estar higienizada, né? Passadinha. Ela puxa por aqui. Ou bota as limpinhas aqui e aqui põe as usadas. Ou então bota uma em cada. Porque aqui, olha, até cabe mais do que uma, tá? Ó. Cabe umas duas ou três. E aí desse esse espaço para poder colocar as máscaras usadas. Olha que graça. A criança pode deixar pendurada na mochila. Um amor, né? Então é isso, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado. Foi feito com muito carinho para vocês. Um beijo enorme no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus e até a próxima.